pedimos a todos os professores que estão nas áreas de coaching, por gentileza, para que não sentem. A área de permanecer com os caminhos livres e abertos para que todos possam trabalhar da melhor maneira. Pedimos também para que não afastem as cortinas e mantenham as comunicações entre as áreas fechadas, por gentileza. Leia o quê, Virgílio? Leia o quê? Brush, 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 brush.
Richard. Ten seconds, AJ!